Eu quero que você pense no ambiente de trabalho. Agora vamos sair da família, vamos para o trabalho. Vamos pensar. Você acha que você está nesse trabalho por acaso? Não. Não. Ninguém está em algum lugar por acaso. Não. Né? Lá no trabalho, você se relaciona bem com as pessoas? Como é o seu espaço? E os seus deveres, como está? Ou você está sempre em conflito, questionando internamente se você está fazendo o que gosta? Porque aqui para nós, hein, minha gente? Fazer o que não gosta a semana toda? E você, como que é com os seus colegas? Você julga os seus colegas? Você critica? Né? Você sabe administrar o seu tempo? Como está a sua estrutura? Como é os pontos positivos desse lugar? E os pontos positivos das pessoas? Olha quanta coisa. Bom, se você está assim também, é sinal de que você precisa mudar. É verdade, se você critica, se você não está legal, se você está em conflito, olha, eu estou aqui porque aonde eu vou com essa pandemia? Eu escuto muito isso. Bom, eu estou aqui, mas fazer o quê? Eu tenho que agradecer, né? Porque eu estou empregado ainda, né? Mas vai ser por pouco tempo. Se você não gosta, se você não ama, porque agora nós, que eu digo, a espiritualidade superior tem uma urgência maior do que a gente mude, que a gente comece, vamos dizer, a prosperar na vida. Agora, como pode uma pessoa que só reclama prosperar? Como pode uma pessoa prosperar se ela não é grata pelo que ela tem até agora? E ela não está nem aí, nem tenta mudar. E outra, está lá por estar, não dá o seu melhor. Que retribuição que ela vai ter nesse local onde ela trabalha? Das pessoas que lhe auxiliam no dia a dia e na formação da sua pessoa? A pessoa não está contente. Está lá porque precisa trabalhar, porque nessa época de pandemia perdeu o emprego, não é legal. Então está tudo empurrando com a barriga. Como vai ser? Fala para mim. Né? E olha, minha gente, o trabalho, ele tem um poder de ressignificar o ser humano. Ele nos ensina a humildade, a empatia, a coragem. Né? Desenvolve a nossa inteligência e auxilia a manifestar os nossos dons. É verdade, ou seja, o trabalho é muito necessário para a nossa alma e não somente para a nossa sobrevivência, porque nós estamos aqui numa escola e nós temos que fazer um exercício para a gente crescer, abrir a nossa consciência, começar a sentir outras coisas, né? Agora, deixa eu te falar uma coisa. O excesso do trabalho, ele também não é bom. Porque tem gente que fala assim, não, eu, o negócio é o seguinte, eu não estou bem na minha casa, tal, me jogo no trabalho. E agora, as pessoas que estão home office, é isso que fala? Como faz então? Eu fiz uma, falando isso, eu fiz uma terapia ontem, uma videochamada, que a pessoa falou assim, Sinuê, meu chefe, ela trabalha com TI. Falou, meu chefe está gostando, porque eu fico aqui, como eu estou em casa, eu almoço com o prato aqui do lado e tô lá, eu fico trabalhando até meia-noite. Quer dizer, se você não se impuser regras, o trabalho vai ser excessivo. E o excesso também não é bom. A gente precisa ponderar e equilibrar o quanto ele deve fazer parte do nosso dia a dia. Você não nasceu só para trabalhar. Você nasceu para ter lazer, você nasceu para passear, agora não dá, mas você nasceu para fazer coisas boas.